Cê é mais um, hein? Cê é mais um do Fran do Piseiro. Vai gravando o Wesley CT. Bora, Vinícius e Micael, tão junto. E sem pegar ninguém, solteiro e jururu. Encontrei a solução, procurando o Badu. Tem a Daniela, tem a Isabela. Mas aqui marcou, foi a Mauro. Marcamos pra sair, fazer a Love You. Chegando no motel, e assim ó. Fazer a Love You, chegando no motel. Em nome de Barbearia Souza, é a melhor.